E aí pessoal, beleza? Hoje então a gente vai estar fazendo um review aqui então de um kit de caixa de som ambiente de 55 watts, 8 ohms. É da Orion, pessoal, e o modelo que eu pedi foi da cor preta. A gente vai estar abrindo aqui então para a gente estar vendo o produto. Então aqui a gente tem as caixas em si. A construção dela do material é bem forte. Ali a gente tem o alto-falante. Aqui a gente tem um mini tweet. E assim, a caixa é bem bonita, a aparência. Bem bonita mesmo, pra você ter ideia aqui, tamanho do palmo na minha mão. Aqui então a gente tem as entradas, né, de áudio. Especificação da caixa. E aqui é o suporte. A princípio, ver todas as duas. Bacana demais. Então aqui a gente tem o suporte. O suporte dela também, pessoal, é bastante simples. Vou estar abrindo aqui para fazer a demonstração. Ali a gente vê tem alguns parafusinhos para estar colocando na caixa. E eu não sei como que monta isso. Deixa eu ver. Não, mas não tem nenhum manual explicando como que monta, meu Deus. Aí complica, né? Eu vou tentar montar isso daqui e eu já volto. Bom, pessoal, depois de um tempinho aí pensando aí, é bem fácil de montar. Então aqui a gente tem um encaixe, ó. E esse encaixe aqui é onde que você vai fixar ele na parede. Você vai fazer furos aqui e vai parafusar. E aí então ele encaixa assim, para você ter a caixa aqui virando. Ou então você pode encaixar ele assim e encaixar a caixa por cima, que ele também dá. É um pouquinho complicado, mas para cada caso ele tem uma solução aqui no caso, né? Aí aqueles parafusos ali, pessoal, que tá dentro da caixa, eles servem aqui, ó. O suporte ele entra aqui dentro, como ele fica bom, vem essa pecinha aqui para prender aqui dentro. Então é tipo assim, aqui a gente encaixa ali na argolinha e aí coloca aqui dentro e parafusa para travar, porque ele não sai, ó. É bem simples e eu vou estar deixando o card aí no cantinho da tela aí, no final do vídeo, mostrando o amplificador para estar ligando essas caixas e o funcionamento dela com tudo ligado já. Valeu, até a próxima, se inscreva no canal e não se esqueça de dar o like. Valeu, até a próxima.